Antes que a história fosse escrita, o ser humano vivia em meio a uma natureza repleta de perigos. Não havia ferramentas modernas, nem cidades apenas às próprias mãos, e o desejo ardente de sobreviver. Entre feras e tempestades, aprenderam a caçar, a acender o fogo e a proteger-se mutuamente. Mas afinal, como viveram e superaram todas essas provações os nossos antepassados? Vamos descobrir juntos. De madrugada, um casal de homo dormia profundamente debaixo de uma árvore. Não muito longe dali, um Smilodon observava-os em silêncio, escondido entre a vegetação. O casal de homo despertou e sentou-se debaixo da árvore frondosa, contemplando juntos a luz dourada do sol a espalhar-se sobre a relva. Sorriram um ao outro e, em seguida, levantaram-se para prosseguir a sua jornada em busca de alimento no meio da natureza selvagem. Mas ao longe, escondido entre a erva alta, um Smilodon de presas enormes abaixou o corpo e, de repente, lançou-se na direção deles. O casal continuava a caminhar despreocupado, sem se dar conta de que a morte se aproximava rapidamente por trás. Na névoa suave da madrugada, o Smilodon abaixava o corpo robusto, avançando passo a passo com cautela. Os seus olhos dourados brilhavam com sede de sangue, fixos no casal de homo ocupado a procurar alimento. Aquele olhar, gélido e aterrador, parecia a sombra da morte aproximar-se em silêncio, aguardando apenas o instante certo para desferir o golpe fatal. Um rugido estrondoso rompeu o silêncio da planície, fazendo-o ecoar por toda a imensidão. O casal de homo sobressaltou-se, o coração a bater descontrolado, enquanto olhavam em redor, tomados por um instante de medo. Ao longe, o Smilodon avançava como um vendaval, cada passo pesado, aproximando-se cada vez mais. Num piscar de olhos, já se erguia diante deles, com o olhar feroz e as presas longas e afiadas prontas a atacar. O marido, tomado de coragem, lançou-se à frente da esposa e gritou com força: "Corre! Vai buscar ajuda!" E, cerrando os dentes, permaneceu para enfrentar o monstro. Sozinho diante do Smilodon feroz, a esposa, com as mãos a proteger o ventre grávido, corria em lágrimas, sem ousar olhar para trás, pois sabia que o marido enfrentava a morte. O homem, sem armas nas mãos, apenas com a força do corpo e a vontade de sobreviver, lançou-se contra a fera sedenta de sangue. Rugidos ensurdecedores ecoavam pela planície, enquanto garras e presas afiadas rasgavam o ar. Ele esquivava-se, derrubava, mas logo era encurralado em nova posição de perigo. Cada golpe, cada punho cerrado, era um misto de desespero e ânsia pela vida. A batalha era brutal. Sangue e suor misturavam-se no confronto entre o frágil ser humano e a criatura colossal. Mas os seus companheiros, que se encontravam noutro lugar, nada sabiam do que estava a acontecer. Continuavam tranquilos a procurar alimento na planície, rindo e caminhando lentamente, sem imaginar que naquele exato momento, a vida de um irmão estava em perigo numa batalha entre a vida e a morte. O Smilodon atacava com fúria cada vez maior. Cada investida, cada rugido, soava como se quisesse rasgar os céus da planície. O homem corajoso resistia com todas as forças, mas as suas energias iam se esgotando pouco a pouco diante das garras e das presas longas da besta selvagem.
Enquanto isso, a esposa, com o ventre grávido, continuava a correr sem parar, o coração apertado pelo medo de perder o marido. Finalmente, avistou ao longe as silhuetas dos companheiros. Ofegante, lançou-se na direção deles, chorando e contando às pressas que o seu marido estava encurralado pelo Smilodon. Num instante, os rostos deles mudaram de expressão. Já não havia hesitação. O grupo largou tudo que tinha nas mãos, agarrou firmemente as armas e partiu a correr com todas as forças em direção ao lugar onde o irmão lutava sozinho na fronteira entre a vida e a morte. O marido caiu exausto junto à escarpa, a respiração ofegante, o corpo debilitado e enfraquecido. Os seus olhos, arregalados de pavor, fitavam o Smilodon colossal que se aproximava lentamente, as longas presas a reluzirem sob a luz do sol. Faltavam apenas alguns passos para que a besta pusesse fim a tudo. Nesse instante decisivo, ecoaram passos apressados. A esposa, com o ventre pesado, corria em lágrimas, seguida pelos companheiros. Ao verem a cena aterradora diante de si, os corações deles incendiaram-se de fúria e coragem. Sem pensar duas vezes, o grupo lançou-se em uníssono contra a criatura. Gritos humanos misturaram-se com os rugidos ferozes, pedras e lanças voaram pelo ar, levantando poeira e caos. A batalha já não era mais um duelo solitário, mas a erupção impetuosa do amor, da amizade e da vontade inquebrantável de sobreviver. Graças ao esforço conjunto dos companheiros, o rumo da batalha rapidamente se inverteu. Golpe após golpe caiu sobre o Smilodon colossal, que rugia de dor. Em pouco tempo, já não tinha forças para resistir e foi forçado a recuar diante do poder da união. No instante final, a fera virou-se e fugiu pela vastidão da planície, até que a sua silhueta desapareceu na névoa distante. Todos deixaram cair as armas, exaustos. O casal desabou no chão, respirando aliviado, e os seus olhares cruzaram-se, cheios de gratidão, pois, naquele dia, a amizade e a coragem tinham preservado a vida de uma pequena família. E o Smilodon, por fim, recuou, deixando a planície mergulhada no silêncio. A vida dos Omo, aos poucos, retomava a sua rotina, e eles prosseguiam a jornada em busca de alimento. Mas, nas sombras da vegetação cerrada, a fera ainda não desistira. Oculta, vigiava com o olhar gélido e penetrante, seguindo cada passo, à espera da oportunidade certa para se vingar. A vasta planície retomava o seu ritmo habitual. O céu azul estendia-se sem fim, enquanto nuvens brancas flutuavam lentamente, como se nenhuma tempestade rugidora tivesse passado por ali. Ao longe, manadas de antílopes pastavam tranquilamente, avançando com passos leves sobre o solo seco. Alguns elefantes primitivos avançavam lentamente em fila, as longas trombas varrendo o chão em busca de folhas secas e de água para beber. À beira de um riacho cristalino, os Omo detiveram-se para descansar. Sentaram-se em silêncio sobre as pedras lisas, gastas pelo tempo, e suspiraram aliviados após a longa caminhada. O murmúrio da água corria entre as fendas das rochas, refletindo a luz do sol como milhares de pequenas joias. Eles ergueram o olhar para longe, contemplando os bandos de animais que pastavam livremente. Nos olhos deles havia um mergulho naquela rara quietude e paz, como se o medo, o sangue e o suor da batalha contra o Smilodon jamais tivessem existido. Eles levaram às mãos alguns goles de água fresca e beberam, sentindo a vida correr-lhes pelo corpo. Lavaram as mãos e o rosto, enquanto a corrente levava embora a sujidade e as manchas secas de sangue que ainda restavam. O riacho continuava a murmurar. Os animais seguiam a alimentar-se, e aqueles pequenos seres humanos retomavam o seu caminho de sobrevivência
com esperança e com amor, como se o sol voltasse a nascer no dia seguinte para iluminar mais uma jornada de paz.